Eu apoio, acho muito importante que a igreja, aqui no caso a Igreja Católica, toma essa iniciativa motivada a partir do Papa Francisco. É dever e é compromisso nosso como cristãos entrar em ação em favor e em defesa dessa Amazônia. Por que isso? Porque a Amazônia, ela é ampla, a biodiversidade que Deus colocou nessa região é única no universo. Por isso, como igrejas que defendemos a vida em sua amplitude, também nos cabe levantar a voz, defender e ser solidário com toda a vida, principalmente com os povos da floresta, com a diversidade dos povos, com a diversidade da vida, com seus rios e toda a sua amplitude. Que bom que chegamos a esse ponto, unindo forças. Como Conselho Nacional de Igrejas, estamos juntos apoiando essa caminhada da igreja nesse momento.